Fala pessoal, voltamos aí com um pouquinho de atraso. Peço desculpas, mas já está 2 a 0 o jogo nessa corrida 5 novamente nos últimos 64 do Challenge Tour. Mandem o link para a galera aí, mandem o link para todos, porque hoje nós temos Challenge Tour, o jogo já está com 2 a 0 e é uma corrida a 5 contra o Ed Lovely. A gente não tem a foto dele aqui, por isso que ele não está aparecendo, tá? Quem tá aí já manda um oi aí para assistir o jogo. Peço desculpas pelo atraso, pessoal. Vamos nessa, pessoal. Vamos nessa. Já manda pra galera aí que o jogo está quente. O jogo está fervendo. Amigos de toda a Sudamérica, muitas gracias. Muchas gracias por todo, Diego. Muchas gracias. Todos que estão lá. 2x0 já, hein? Vamos nessa. O jogo não está jogando tão bem quanto o jogo do jogo passado. Está com 79 de média nos dois primeiros lags. Uh, mas é o suficiente para conseguir essa vantagem de 2x0. Esse lag é um lag que o Ed está começando. Então a vantagem é do Ed. Só que o Diogo fez 140 e botou a pressão. né? Botou a pressão para ganhar esse lag também. E aumentar ainda mais a vantagem dele nessa partida. Lembrando que ele ganhou na primeira fase. Na verdade, na primeira fase, né? Quer dizer, ela foi a primeira fase, eles pegaram um bye. Mas. A primeira fase do Rich Bonet, ex-campeão mundial. O Ed fez uma besteira aí, ó. Que. 26 não né, era pra ter feito. Deixou ele ainda numa posição pior. O jogo agora pode aproveitar essa vantagem fechar 96. Ele passou. Ou, na verdade, ele deixou assim, 40, né? Ele não passou. Ele deixou. E aí, o Ed tem a chance de fechar em, 24, em 21 dardos, 104 pontos. A gente tem isso na nossa biblioteca de fechadas também. É só você ir lá e assistir como é que se fecha 104. Quem está torcendo para o Diogo, manda um oi aí na nossa transmissão. Muito obrigado a todo mundo que está assistindo. Temos quatro pessoas. Quatro pessoas assistindo. Esse é o nosso segundo round. O jogo fecha então o terceiro leg, nessa corrida até a 5, bota numa posição boa, 78 de média. Não é uma média excelente, né não é uma média boa, mas o que importa não é aquele 78 ali não. O que importa é aquele 3 ali embaixo, ó, 3 a 0. É isso que importa e agora a vantagem é do Diogo, que abriu de 60. Diego, muitas graças por estar estar aqui, hermano isso aqui a gente fez uma transmissão meio corrido, galera, mas acho que é o suficiente para a gente. Olha, eu! Ih! Caraca, é isso pode aparecer aqui no cantinho, ó. Aê! Tô aqui agora fazendo transmissão para vocês, pessoal. Vamos nessa. Ah! não vou inventar moda, não. Vou deixar assim mesmo com esse azul, tá legal. Vamos nessa então, galera. Vamos nessa. O jogo está consistente aí nesse leque, né? 60, 197. Média ali de 86 pontos por mão. Nessa, nesse lag, né? nessa perna, <coughs> Perdão quanto o de ali, não tá se acertando. A média baixa 73 nesse lag, tá com média de 54. Então, quer dizer, o jogo aí tá com certo conforto, o que pode ser perigoso, mas espero que não seja. Eu tô branco, né? Nessa luz aqui Eu também fica muito. Ruim. Vamos aos 32, é isso. Será que hoje o Diogo ganha o Challenge Tour? Será que ele ganha é, o campeonato? Hein? Será? Deixa eu dar uma olhada na minha agenda aqui. Sim. Pela minha agenda hoje é dia de ganhar. Hoje é dia de ser campeão. Caso vocês não saibam, amanhã. Amanhã tem papo de dados aqui no nosso canal. Com o Fernando Werfel. Vamos lá, Jogo tá com conforto nesse lag, né? 84, a gente já mostrou no nosso nossa biblioteca de fechadas como é que se fecha. Tá ali na, na, na sexta mão, né? Dados 16, 17, 18. Para fechar, fez 36, aí não, né? Aí não, né? Mas tem tempo. Alessandro Penafiel, que cara feia. Pô, cara, para de se olhar no espelho, então, para parar de reclamar de cara feia aí, irmão. Olha o Ed botando pressão, jogou com 48, agora tem que fechar, vai usar a fatia ali, né, da esquerda de, do 16 e do 8 para arredondar para duplo 20 ou duplo 16. Vamos ver para qual duplo ele vai jogar. Mas tá um jogo mediano, né? Aí ele passou fez 16, 16 fora, ou 16 fora, 16, sei lá. E aí o Ed tem a chance novamente no 104, mas não acredito que vai fechar, até porque não vem apresentando um jogo muito consistente, mas dado é isso, né? Ele acabou de fazer 134, pode estar com confiança lá no alto. Passou. Passou o duplo 16, provavelmente. E aí o Joe tem três dados para duplo 8. Vamos ver se ele fecha. Feito no segundo dado. Mais um lag aí. Média de 74. Média baixa, né? Mas. Como eu falei anteriormente, não importa, o que importa é esse 4 aqui embaixo, e está 4 a 0 e o jogo está a um lag de passar de fase de zero, de lavada, whitewash, como a gente chama. Sim, uh, Diego, o, o Diogo jogou os torneios passados, ele terminou na primeira fase em todos eles, é, infelizmente ele perdeu no primeiro round. Primeira ronda. Como é que espanhol? minha espanhol? Eu sou o Fuente, em espanhol. Que passa, que passa. Jogo abriu de 140, olha só que poder. Poder de fogo que a gente chama. E o Ed não se acerta. Tá com média de 71. Tem gente na Liga Online de Dados do Brasil que faz mais do que 71 pontos por, dar, por mão. Olha aí, quem é que quer jogar o de Tour ano que vem? Quem é que quer vir para o Reino Unido jogar o Challenge Tour aí? Ó? 71 de média, pô. 71. 71 é uma média totalmente plausível. Ih, o cara faz um 77, deixa 170 na medida ali e vai o jogo agora. Mas claro, esse é o, essa é a mão dele. Ele está começando esse, essa, essa partida. Então, a obrigação dele é de fechar. Mas o jogo está ali, ó, na cola. Ó do pescoço do cara. Não tem distanciamento social nesse nesse leg não. Pelas barbas de Fernando Werfel. será que o Ed fecha 170? Dô-lhe uma, dô-lhe duas. Fez 96. 2019, triplo 19, Joe agora tem que meter aquele 140 para arredondar, né? 140. Meteu 100, deixou 80, na é Fechada, é muito fácil, né? Se fizesse 140 seria muito melhor, mas o Ed agora tem a chance de fechar 74. Ele deve ir pela rota do 14, triplo 14. E será que ele vai? Será que ele não vai? E passou a chance, é essa, meus amigos. Triplo 20, duplo 10 ou 20, 20, duplo 20. Tanto faz. O importante é pegar. Este duplo no último dardo. Vai, meu filho. Vá. Fechado! Feito! Em 15 dardos esse último lag. Jogo passa de fase. Agora está entre os 32 dardos. Deste torneio, fechou com média de 78 aí. O Ed com média de 75. Se vê, as médias não foram tão altas, mas o que importa: 5x0 está na próxima fase. A gente volta para o próximo jogo. tá Não se esquece de se inscrever no nosso canal. Valeu, pessoal. Um abraço e até a próxima. Muito 180 para vocês.